Eita, começou, amor. É isso aí, Trapinha. Começou. O X tem sono. Anônimos Off Girl Line XXX. Eita, compartilha aí, tropa. Compartilha aí. Liner Girls caindo lá, hein? Liner Girls luteando ali em hangar. Line XXX em Clock Towers. Line Vapo em Chip Hard. Line Misterioso em... Line Misterioso lá em Cape Town, mano. Line Misterioso em Cape Town. Olha os misteriosos aí. Eita. E a Line Blabox já tá em trocação aqui, tropa. Ó, pestaninha do pé aqui, ó. O boost já cai. Já que já derrubou um. E o Bruno já deu trilhões. E o Bruno e o Akei já wipe ali. E é a line Blabox versus a line Patriota. Ele é executado pelo Luca. Luca executa aquele. Agora só falta a Blue. Blue versus Luca. E a Ana. E a Ana tá sozinha, já morreu.
Pra quem que vocês morreram, amor? A gente vai perder, Pia. Hã? Eu tô criando sala pra você jogar. Tinha que mudar a calça de vocês. Cria sala pra você jogar aqui, ó. Não vi lá. Cadê? Amor. Você tem que mudar a calça de vocês. Já joga pra caralho, mas não derrubou uma moto ali, talvez. Tá. Fica aqui. Ok. Caraca. Capaz, cara. Eu não tô jogando, caralho. Via TR já tem dois caídos já, hein, troca. Não vai descer aí, não. Não vai descer, não. Você tá muito teimosinha. Fica aí, não é pra ir pra lá, não. Fica aí. Pode ficar aí. Chegou na dor de barriga nela. As gurias tá na cal ainda com você? E fala com elas aí. Line Anonymous. Offer Girls. Line XXX. Eita. Eles já foram, viado. Eles foram o primeiro a morrer, mano. Aí, ó. Eles levaram um squad, mas não. Deu muito pra jogar, cara. Primeiro squad, tá indo de lado. Foi a. A line da bola. Segundo squad ser aniquilado aí foi a. A Line Vá. 2-0 no vídeo. Line Girls com a Ana só. E a Line. Já tem movimentação. Luke. Luke tá lá, lutando no gás. Meu Deus, Pedro, o que você foi fazer longe do time, mano?
Vitor ganhou um, 10-1. Estigação em fogo. Melhor que mora, né? Vagabundo. Como? Não, não. Puta, tem que ter uma coisa aqui, né? Seis, ó. Pode fazer seis, né? Continua os dois. Uhum. Bem. Vamos ver aqui. Ah, o Lucas já entrou. O Tant também já entrou. Ó, ó, está player, movimentação do Tant. Ó, está player. Não. Por isso que elas morreram. Vamos lá, vamos lá. Não tem nem atenção, você ficou o jogo, né? Melhorou, tá ruim ou tá boa? Fala a verdade, cara. Ô, cara. Beleza. Así de ya. Comprar hongo loco. Muito, mano. Carregando xxx, mano. Morri. Bem posicionado, mano.
queimando. Por quê? Tá na padrão, só que ela buga no... Eita! E a Line Anônimo já foi pro saco. Seis squad vivo, hein? A Line Girl já pegou os top 6 já. A Line Chico. Não matei ele. Não creio. Não é ele. Mataram, sabe? Jogou top 6, hein? Tá bom. Mostra, não fez nada. Tem um emulador que foi. Vai, esses caras estão telando. Tá ninguém telando esses. Ah, os caras. Ei, me diga uma coisa: os caras estão com roupa de boot ou é pra mim que tá bugado? Sério. Ah, estão com roupa de boot, estão tudo. Ah, é bomba, Leandro! Vale, bomba, Leandro! Mas por que foi aquele bar? Não tem muito. Você não viu o squad, não? Só pra gente. Pegava. E na cara do telefone? Os caras. Eu vi alguém tacando bomba. Pra de cima é ruim de nada ter esse estado. Tá telando quem, Júlio? Tá telando quem? Júlio? Aí, tá, como é que tá? Qual foi? Acho que tá bom. Acabou? Vocês estão me escutando? Eu estou. Tá jogando na sala? Quem é? Gente, por que eu tô escutando vocês? Porque ele tá pelando. Toma! Tomou capão. Meu Deus, a Garena é muito bugada. Deixa na próxima. Tá, pô, os caras de ler hack, velho. Como que é? Dá uma na cabeça dos caras. Anjo, acho que é anjo. O cara é bom. Eu não sei, vocês têm que ver o Macau pra vocês treinam. Não, eu não gosto de treinar, não. Eu não falo brincadeira, eu não gosto desse negócio de Free Fire. Eu só gosto de jogar mesmo. Thank you.
aqui. Aqui. Abraça, mano. Dá um beijinho. Tá beijando. Vai que nós vai num local e tem um squad. Vai. Que maluco. Você não tá telando? Tá telando? Tô sim. É bermuda? É, não sei se é bermuda, não deu pra ver. Vai lá, vem cá. É bermuda? Acho que é. Vamos que vamos, tropa. Vamos que vamos. Purgatório. Estão indo na cabine da Liner Gills. Estão vendo ainda. Os meninos da Line Vapor já estão pulando só caos. Fixo que é. Vocês querem pular aqui? Aqui não é bom de loot. Lá em central, os meninos estão pulando em central. Vai em bombeiro pegar central. O menino da Line Anônimo já estão pulando lá em. Ele tá tendo um squad embaixo, cara. Em Golf Course. Vou tirar dessa área aqui, ó. Tenta recuar se for. Se ele não for. Se ele não tiver com arma, tá? Lá em Black Box, caindo lá em. Em Mambrooks. Aham. Uhum. Vem pra cá, ó. Aqui eu acho que eu tô. Não tem ninguém pulando desse lado. Fora esse lado aí tem um escalho. Os dois. Lá em XXX, lá em Number 1000. Vem, meninos, pra cá. Alguém core. Não, acho que em core. Acho que... Eu acho que não tem ninguém em core. Tem um lá. Liner Girls lá em core. Tem 12 aqui. Aonde? Aqui é 12. Alguém aqui. Aqui nesse. Line Anonymous. Lá na ilha. Vai uma primeira na frente. Eu tô com um gel só. Patriotas. Tá de boa? Dá pra gente lotear aqui.
Patriots mudou sua calma. Patriots caiu lá em skin longe. Headstrong. Tem XM8 aqui, Scar. Scar lá em Forge. Red Chakra, Red Card. Eu tô com dois. Se alguém achar MP40, eu reviso. Já aniquilou o primeiro squad ali, hein, cara. E o primeiro squad da 13ª geração já vai pro saco. Line vapo, amassa. Amassou geral ali. Agora eu vou só nele. Nesse daqui. Calma aí, deixa eu pegar mais aqui. Liner Gills tá em trocação já. Já derrubaram um. Morreu de novo. Pra quem? Morreu pro índio lá de novo. De novo? Pra ele? Desce pra baixo. De novo pra ele? Amei, vocês vão treinar mais juntos. Ai, mozinho, você sabe que eu me gosto de jogar. É como que você joga o dia inteiro, você tem que treinar com a live. Vamos dar ver. Tem gente aí na frente, do seu lado. E do outro lado também tem. É um squad. Tenta voltar por trás. Não, espera, ele tá vindo. Pega outra arma. Voltou. Pega a guarita ali, ó. A guarita ali nas suas costas. Eita, essa trocação que ela vem. Beatriz versus squad do chipando. Hum? Não, o squad te matou. Tem gente nas costas. Ela puxou a capa. Uhum. Tá bugado o jogo. Olha aqui. Vem aqui assim, precisa de trocação também. Não são as costas, tem trocação. Os meninos ali da Line Vapo já estão lá em Brasília. Estão matando. Line Brabox. Onde a gente cai tem um squad bom. Mas se esse cai no lugar mais movimentado, claro que vai ter. Você tem que treinar cal, vocês não jogam junto. É a primeira vez que estão jogando junto.
Que bosta, mano. Bugou de novo essa porra, hein? Saiu meu trofé. Você morreu tudo?
terminar esse meu vídeo. E aí, Jean? Fica aí. Não vou te dar. Tá bem feita. Valeu, tô aqui. Ah, e aí, mano? Salve aí. Calma, eu vou aumentar aqui pra você aqui. Chega a mão pra cá pra me jogar. Ela vai cair. Aí, mano, entendeu? Faz o quê? Matou ele. Chegou lá num cara que me chama da medo. Mano, que alarme. Olha só, mano, que alarme essa porra aqui. Olha isso, mano. Eu vou. Já tá me marcando então, mano.
sai da partida? Não é agora mais não, sai. Hum? Sai. Quem que é agora? Mal tá online? Vou pegar, vou falar pelo. Tomara que a cadela levantou. Meu Deus, eu vou jogar com vocês, amor. O quê? Eu vou jogar com vocês. O quê? O que você falou? Eu já desativei, mano. Por que eu tô aqui? Tá desativado, doido. Não perturbe, desativado. Entrou três, ó. Oi? Entrou três, ó. Nada a ver, mano. Escuro verde. Depois fizeram tudo errado? Uhum. Fizeram tudo errado? Não. Não sei em que... Ou como que é o viado não colocou, eu... Até lá.
E agora, então, você vai jogar? Eu tô jogando com vocês. Pulou a gente aqui? Pulou onde, ó? Onde? Lá em cima? Ai, Ana, mas ficou com a menos ainda. Oi? Mas ficou com a menos. Vamos lá. Vai estar da comoda. Achei um colete de corda. Quem que não entrou? Foi a Pam? Eu acho que a Bia também é minha. Não vai entrar, não. Ou elas entraram em outro grupo? É, tem P40 aqui em cima. Eu vou